autoridades e amigos presentes. Muito bom dia. No dispositivo da Câmara Municipal de Osasco, estamos iniciando a edição 010 do programa Nossa História, uma iniciativa da Presidência da Casa e da Frente Parlamentar Nossa História. A realização dessa edição está sob a responsabilidade da sessão de cerimonial e da Secretaria de Comunicação desta Casa, sendo presidente da Câmara Municipal de Osasco o excelentíssimo senhor vereador Ribamar Silva. Para o ato cívico do programa de hoje, teremos o hasteamento das seguintes bandeiras: Bandeira do Brasil, Bandeira do Estado de São Paulo e Bandeira de Osasco. Neste momento, convidamos os senhores condutores e acompanhantes para que se dirijam ao dispositivo, sob os acordes do hino A Bandeira, de autoria de Olavo Bilac e Francisco Braga. Salve lindo pendão da esperança, salve símbolo augusto da paz. Tua nobre presença, lembrança, a grandeza da pátria nos traz. Recebe o afeto que se insere em nós, peito juvenil, querido símbolo da terra, da amor. Formoso retratas este céu de puríssimo azul. A verdura sem par destas matas, no esplendor do Cruzeiro do Sul. Recebe o afeto que se encerra em nosso peito juvenil. Querido símbolo da terra, da moda. Contemplando teu culto sagrado, compreendemos o nosso dever. Que o Brasil, por seus filhos amado, poderoso e feliz há de ser. Recebe o afeto que se encerra em nosso peito juvenil. Querido símbolo da terra, da amor da terra do Brasil. Sobre a imensa nação brasileira, nos momentos de festa ou de dor, paira sempre sagrada bandeira, pavilhão da justiça e do amor. Recebe o afeto que se encerra em nosso peito juvenil, querido símbolo da terra, da amor. Terra do Brasil.
bandeirão da esperança, salve símbolo augusto da paz. Tua nobre presença, lembrança, a grandeza da pátria nos traz. Recebe o afeto que se encerra em nós, peito juvenil, querido símbolo da terra, da amada terra do Brasil. Em teu seio formoso retratas este céu de puríssimo azul. Hoje, 11 de novembro de 2021, estamos dando prosseguimento aos preparativos para a celebração de 60 anos de emancipação do município de Osasco, bem como dos 200 anos de independência do Brasil, com a participação especial do nobre vereador Adalto Otô, do senhor José Rafael da Silva e da doutora Juliana Yanagimori. A bandeira do Brasil foi conduzida e será hasteada pelo vereador Adalto Leonildo de Souza, conhecido carinhosamente como Adalto Otô, nascido em 11 de novembro de 1962. Seu pai, senhor Francisco Antônio de Souza, e sua saudosa mãe, senhora Leonina Maria de Souza, chegaram em Osasco no ano de 1961. O jovem casal mudou-se para cá, em busca de uma vida melhor, devido às dificuldades que viviam em sua terra de origem. Pouco tempo depois, em 1962, ainda no primeiro ano de Osasco emancipado, nasceu Adalto, o primeiro filho de uma família de 9 irmãos. Devido a uma oportunidade de trabalho que surgiu para seus pais nas colheitas de Mandaguari, Adalto acabou sendo registrado na cidade paranaense, e não em Osasco, local em que de fato nasceu. Em meados de 1971, com sua família, retornou à sua verdadeira terra natal. Foi presidente do Centro Cívico na Escola Estadual Professor Josué Benedito Mendes, popularmente chamado de Verdão. Estudou também na Escola Estadual Francisco Matarazzo Sobrinho. Fez catequese no antigo Barracão das Freiras, na rua Piacatu. Guarda boas recordações do aprendizado que teve ao lado de pessoas que colaboraram para sua formação pessoal, entre os quais o senhor Darcy, o senhor Francisco, a tia Nair, a dona Terezinha e padre Domingos Barbé. Como coordenador de catequese, tem forte atuação comunitária na paróquia São José Operário, anunciando e promovendo eventos. Trabalhou na Fundação Bradesco, no Banco Itaú, Banespa, Prodesp, CIA e foi professor de datilografia e digitação. Sua maior alegria foi ter se tornado representante de sua comunidade na Câmara de Osasco, desempenhando importante trabalho social na região do Jardim Munhoz, com atenção voltada para crianças, jovens, idosos e pessoas carentes. Adalto tem 4 filhos, Eduardo, Henrique, Patrícia e Danilo. Vereador Adalto está sendo acompanhado por sua esposa, a senhora Deusiana Viana, e pelos vereadores Michel Araújo Silva Figueiredo, Michel Figueiredo, e José Carlos Ferreira Silva, José Carlos Santa Maria. A bandeira do Estado de São Paulo foi conduzida e será hasteada pela doutora Juliana Yanagimori, nascida na cidade de São Caetano do Sul, em 6 de junho de 1977. É filha do casal Dr. Ziró Yanagimori e da doutora Eurica Yanagimori, renomados dentistas de nossa cidade. Doutora Juliana tem 2 filhos, Murilo e Carlos Eduardo.
No ano 2000, formou-se pela Universidade Guarulhos, tendo se especializado em periodontia e implantodontia pela Associação Paulista de Cirurgiões Dentistas, a APCD. Desde sempre, em toda sua trajetória profissional, segue os passos de seus pais. É atuante na APCD e pertence à Comissão de Ética do Conselho Regional de Odontologia de São Paulo, Regional Osasco. É coordenadora municipal de saúde bucal, dedica-se de forma especial colaborando para inovar e aprimorar o atendimento público nesta área. Exercendo sua profissão como verdadeira paixão e dedicação, doutora Juliana também atende em consultório particular, onde seus pais trabalham. Pessoa de caráter ilibado, Juliana sempre se dedicou ao próximo com muito respeito, vivenciando todos os ensinamentos recebidos de sua família, que é uma das mais tradicionais de nossa cidade. Entre outras características de sua personalidade e formação, destaca-se também sua alta consciência cívica e patriótica. Doutora Juliana Yanagimori está sendo acompanhada pela doutora Eurica Yanagimori, pelo senhor Paulo Sérgio Noronha Carneiro Júnior, presidente do Conselho Deliberativo, o senhor Carlos Alberto dos Santos, presidente do Rotary Club Osasco. A bandeira de nossa cidade foi conduzida e será hasteada pelo osasquense de coração, senhor José Rafael da Silva, nascido em Camanducaia, em Minas Gerais, no dia 18 de agosto de 1946. Mudou-se para Osasco ainda criança, em 1954, e por seu esforço conquistou uma bolsa de estudo para cursar o Colégio Técnico no lendário Liceu Eduardo Prado, em São Paulo. Sua liderança se manifestou logo cedo, destacando-se como líder estudantil. Em 1976, foi candidato a vice-prefeito de Osasco. Há 49 anos, é casado com a senhora Terezinha Crivelli, que é professora e empresária. O casal tem duas filhas, Fernanda e Flávia. Tem também duas netas, Maria Eduarda e Maria Luísa. Formado em Ciências Econômicas pela Faculdade de Ciências Econômicas e Administrativas de Osasco, a FEAL, José Rafael construiu uma sólida carreira nas empresas de grande porte, entre elas a Cobrasma, a Braseixo, a Arno e a CESP. Por sua dedicação e competência nas empresas onde trabalhou, deixou sua marca como grande profissional. Por sua maneira de ser, pelo ser humano que é, e deixou também grandes amigos. É membro da loja maçônica Marquês do Herval, foi presidente do Rotary Club Osasco e governador assistente do Distrito Rotário 4610. É também diretor da Associação Comercial e Empresarial de Osasco. Em junho de 2015, a histórica Associação Atlética Floresta correu sério risco de acabar. Fundada em 8 de outubro de 1916, o Centenário Floresta tem sua história extremamente ligada à de nossa cidade. Em seus 105 anos completados recentemente, foi no Floresta onde se deram grandes e importantes passos das principais instituições de Osasco, destacando-se a Associação Comercial, o Rotary e especialmente o Movimento pela Emancipação de Osasco. Florestano de alma e coração, nos últimos anos José Rafael se dedicou total e plenamente à presidência do clube, e ao lado de outras grandes personalidades, algumas delas hoje aqui presentes, literalmente salvaram, e com muita dedicação e responsabilidade estão restaurando este patrimônio histórico de nossa cidade. José Rafael está sendo acompanhado pelo senhor Reinaldo Penhas Bansi, vice-presidente da diretoria executiva, o senhor João Arnaldo Guiotti, diretor de esportes, o senhor Vermondes Geraldo Cassadio Júnior, diretor administrativo financeiro,
a senhora Vera Herminia dos Santos Maluf, diretora social, e do vereador Ralph Silva, associado do clube. Nesta 10ª edição do programa Nossa História, convidamos a todos para que acompanhemos neste ato cívico a execução do Hino de Osasco, obra dos autores José Pessoa e Thelma de Vasconcelos. Irmãos dadas, unidos, mil sonhos, estaremos no sul do querer. Com ontem vitória nos tempos, faz o hoje feliz florescer. É Osasco cantando a história, as glórias de um povo em ação. Acompanhemos agora a execução do Hino Nacional Brasileiro, música de Francisco Manuel da Silva e letra de Joaquim Osório Duque Estrada. Em teu seio, ó liberdade,
desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, inolvidável, salve, salve, Brasil, sonho intenso, raio vivo, de amor e de esperança, terra desce, sem teu formoso céu, risonho lindo, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza, és velha, és forte, pátria do coloso, e teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada, entre outras mil, és teu Brasil, ó pátria amada, os filhos desse solo és protegido, pátria amada, Brasil. Enquanto os senhores e senhoras participantes e acompanhantes dessa cerimônia de hasteamento de bandeiras caminham para a frente da entrada da Câmara, queremos agradecer, em nome da Câmara Municipal de Osasco, a participação do sempre vereador Bognar, deputado estadual de 1987 a 1990. Mentor do programa Nossa História e responsável pela elaboração das respectivas biografias aqui narradas.
senhoras e senhores, estamos realizando a 10ª edição do programa Nossa História, aqui no dispositivo da Câmara Municipal. Ato cívico em preparação para a celebração dos 60 anos de emancipação de Osasco e dos 200 anos de independência do Brasil. Neste momento, convidamos para fazer o uso da palavra a doutora Juliana Yanagimori. Bom dia a todos. Quero começar agradecendo primeiramente a Deus, que nos dá cada dia a oportunidade da vida e que possamos refletir de que forma podemos contribuir para que sejamos melhores e que possamos fazer a vida do nosso próximo mais leve. Aos meus pais, que me deram a vida, deram também o norte ontem, hoje, e sei que darão sempre que preciso for. Pessoas inspiradoras que me ampararam, me incentivaram na minha vida pessoal e profissional. Minha profissão foi inspiração deles, e os ensinamentos que tive devo a eles, a profissional que sou hoje. Realizo meu trabalho na Secretaria de Saúde, na Coordenação de Saúde Bucal, como realizo no meu consultório particular com meus pais, porque acredito que devemos tratar as pessoas com respeito, competência e dedicação. Agradeço aos meus filhos, Murilo e Carlos Eduardo, que são o meu combustível para cada dia mais prosperar. Agradeço a todos os dentistas da rede do município de Osasco e à Secretaria de Saúde pela confiança e pelo companheirismo do trabalho em equipe com excelência, pois é desta forma é que vem o reconhecimento. Agradeço ao meu querido vereador Josias pela indicação e a tudo que ele também faz pelos nossos munícipes. Me sinto muito honrada e feliz. Agradeço a todos os meus amigos que aqui estão vivendo esse momento comigo e que possamos todos juntos fazer da nossa cidade um lugar cada dia mais próspero. Que todos nós possamos encontrar um lugar para ocupar e, ao encontrarmos, que possamos ocupá-lo com excelência e acreditando na nossa contribuição. Que Deus nos abençoe e proteja hoje e sempre, seja qual for o caminho que trilharmos. O meu muito obrigada. Convidamos para fazer o uso da palavra o senhor José Rafael da Silva. Eu gostaria, inicialmente, de agradecer a gentileza do nosso querido amigo Sebastião Bognar, meu amigo há 46 anos, onde eu pude admirá-lo como um padrão ético, um padrão moral, um padrão cívico e um padrão de amigo. Assim sendo, eu quero também agradecer de coração a todos os vereadores presentes, ao Rogério, que é um dos organizadores dessa festa, desse momento cívico, através do meu sobrinho, Ralph Silva. Ralph, eu agradeço, através de você, todos os demais vereadores, Josias, enfim, todos aqueles que moram no meu coração e trabalham a favor da nossa cidade. Quando fui convidado pelo Bognar, eu disse a ele o seguinte, falei, olha, para mim será um orgulho muito grande
porque nós que viemos para cá aos 6 anos de idade, nós que vivemos todas as dificuldades da vida, e nós, hoje, como presidente de Floresta, entendemos que, com esse programa, é a nossa história, não dá para falar da história de Osasco sem falar da Associação Atlética Floresta. Todos os movimentos emancipacionistas nasceram dentro da Associação Atlética Floresta. Todas as dificuldades que se vivia a região foram ali tratadas e tentado resolver através do diálogo e de reivindicação aos órgãos superiores. Então, vejam, senhores, que a emancipação nasceu através de trabalho de florestanos. Até a maçonaria da região, a primeira reunião para fundar a loja Marquês do Erval foi feita pelo capitão Rodolfo dos Santos e mais o tenente Rangel, no salão de eventos da Associação Atlética Floresta. O Rotary Clube de Osasco também, ali foi iniciado o movimento para a criação do Rotary, a Pestalozzi, a Juco, que tem aqui como representante maior o nosso querido Josias. Enfim, tudo o que aconteceu de importante na cidade aconteceu no Floresta. Então, eu peço a Deus que continue nos dando saúde para que a gente possa ter o dinamismo através do nosso trabalho, envolvendo a minha diretoria, que está aqui presente, o Reinaldo Penhas Banzi, que é meu vice-presidente, a Vera, a nossa diretora social, o Guiotti, João Arnaldo Guiotti, nosso diretor de esporte, o dono do dinheiro, que é o Casadinho Júnior, enfim, você tem todos, também um florestano querido e amigo, o nosso Carlos Alves dos Santos, e o Ralf, que é associado desde quando nasceu, da Associação Atlética Floresta. Então, muito obrigado. Eu peço a Deus que ilumine todos nós e possamos, juntos, continuar trabalhando para salvar a mais antiga entidade histórica da nossa cidade. Muito obrigado. Me desculpe a falha. Eu deixei de citar o Paulo Sérgio, que é o nosso presidente do Conselho Deliberativo da Associação Atlética Floresta. Muito obrigado. Desculpem, Paulinho. Convidamos para fazer o uso da palavra o nobre vereador Adalto Totó. Ele fica na altura do mirim, né? Bom dia a todos. Se me permite, a gente está numa distância aqui. Eu acho que aplausível, que não vai ter problema da gente retirar um pouquinho a máscara. Agora dá para falar um bom dia, né? Bom dia. Bom dia a todos os nossos organizadores da 10ª edição. Parabéns, Rogério. Parabéns, Josias. Queria convidar os meus filhos. Vem, viu? Olha o tamanho. A minha namorada. Cumprimentar a todos aqui presentes. Quero registrar também a presença de uma grande liderança da cidade de Barueri, que é o ex, mas eterno vereador Zé Baiano, que está ali no fundo. Queria que todo mundo saudasse ele. Obrigado, Zé, pela presença. Vem para cá, Zé. Eu chamei ele e falou assim, não, aqui tá bom, não quero ir para lá, não. O fulano vai ficar bravo com você, não, Zé. Cumprimentar toda a minha assessoria. Não vou mencionar nomes para a gente não... Obrigado, meu irmão. Fica aqui do lado. Meu filho Eduardo, a Patrícia não chegou ainda, né? Se chegasse aqui, ia ter que... Patrícia, tá aí? A minha Patrícia. Se ela chegasse aqui, eu tenho que fazer uma indicação para o nosso presidente aí, ver se é possível fazer uma creche aqui para quando nós viéssemos, para os parlamentares viessem os netos, porque é grande, viu? Então, quero agradecer a todos vocês. Ô, Rogério, eu confesso que a hora que você colocou aquela bandeira no meu braço, ele fez assim, ó. Porque
porque é uma bandeira muito respeitada e de peso, viu, Josias? Viu, Ralf? Queria agradecer também ao Michel Figueiredo, Zé Santa Maria. Eu sou maior do que ele, gente? Pelo amor de Deus, me ajudei. Vem aqui, Zé. Vem aqui o Zé, vem aqui o Michel. Quero agradecer a minha assessoria, que está sempre ajudando a gente. Ah, tá no patamar, ô Josias? O salto do sapato, Dudu tá falando. Eduardo, dá um bom dia pro pessoal aqui. Bom dia a todos os osasquenses. É um prazer ter vocês aqui neste evento. Ô Danilo, dá um bom dia aqui. A Deusiana falou assim: se você me colocar no microfone, eu te mato depois. Então, parabenizar mais uma vez essa excelente. Eu sempre preparo um texto e na hora de começar a falar a gente esquece o texto, né, Josias? Então vou ler desde o comecinho, tá bom, pessoal? O ritmado aí. Bom dia a todos, cumprimento a todos, a todas as mulheres aqui, em nome da minha esposa, a minha namorada, né? Ah, que não trocou ainda, viu, pessoal? O pessoal está tudo doido para ver o vereador trocar de mulher. É um mito isso daí, a gente está ainda, sou fiel aqui ao nosso bom relacionamento. Cumprimento meus filhos, em nome de todos os funcionários aqui presentes, e toda a assessoria de todos os vereadores. Para a nossa família é um momento muito importante, estar revivendo este ato cívico que é muito antigo, né? E se Deus quiser, vai retornar, né, Rogério? Josias, vai retornar nas nossas escolas. As nossas crianças têm que aprender a cantar o hino da cidade de Osasco. Tem que voltar a cantar o hino nacional brasileiro. É assim que a gente vai construir nova educação, formar bons homens para a nossa cidade e para o nosso país. Agradeço mais uma vez a todos os organizadores, os vereadores, que fazem parte desse programa Nossa História, o hasteamento da bandeira. Obrigado a todos, hoje eu não vou prolongar não, tá bom, pessoal? Bom dia a todos, e lembrando que hoje, segunda-feira, foi o meu aniversário, e vai ter um bolinho, e aí, pessoal, pode convidar? Eu não vi o tamanho do bolo? Todos convidados, após a cerimônia, comer um bolinho, tá bom, pessoal? Agradeço a todos, esqueci de falar algum vereador? Opa, Tadeu! Tadeu, que assumiu aí interinamente durante 45 dias. Está assumindo a posição da vereadora Lúcia da Saúde, né, que está internada fazendo o tratamento. Tá bom, pessoal? Bom dia a todos. Que vem o próximo. Bora! Convidamos para que faça uso da palavra o presidente da Frente Parlamentar Nossa História e primeiro secretário da mesa diretora desta casa, o nobre vereador Rogério Santos. Bom dia. Quero cumprimentar a todos os vereadores aqui presentes, o vereador Josias, o vereador Ralf. Já na pessoa do Ralf, cumprimento aqui o senhor José Rafael da Silva e toda a família Florestana, é assim que fala, né? A família Florestana aqui. Os vereadores Tadeu, Zé Carlos Santa Maria, Michel, também aqui, Michel Figueiredo. O Adalto, que hoje traz a bandeira do Brasil. Talvez o peso, o vereador, não é de receio de nada, né? Mas é da responsabilidade que nós temos com o nosso país. Embora vereadores de uma cidade, mas com a responsabilidade de tornar a cidade, o estado e o nosso país melhor. Eu também sinto esse peso toda vez que eu pego cada uma das bandeiras, né? Doutora Juliana, eu não a conhecia pessoalmente, Bognar já havia falado, Josias também,
quero falar da nossa alegria, do nosso respeito para com o trabalho da senhora, da família, de toda a família Yanagimori. Yanagimori. Alguns falam Yanagimori, outros Yanagimori. Dizer da nossa alegria de tê-la aqui representando os dentistas do nosso município. Cumprimento a todos que estão aqui presentes, os munícipes, servidores. E numa palavra muito rápida da Frente Parlamentar Nossa História, que realiza aqui agora essa 10ª edição do hasteamento das bandeiras. O propósito dessa frente parlamentar é somente esse: resgatar o nosso civismo e patriotismo, lembrando que a história se faz com pessoas, e embora os eventos parecem ser o mais importante, mas o mais importante da história são as pessoas que realizam cada evento. Se não tem pessoas realizando a história do Floresta, se não tem pessoas realizando a história de cada uma das instituições, nós não temos a história. A história não é um dado de acontecimentos do acaso. São ações de pessoas que se comportam e que assumem em seu tempo a responsabilidade. Essa frente parlamentar, Nossa História, quer resgatar a história de pessoas que agiram naquele tempo, histórias que hoje estão acontecendo com pessoas que estão assumindo sua responsabilidade. E como diz o hino da nossa cidade de Osasco, é dos sonhos que se faz a cidade que se fez e que se faz a cidade que hoje se orgulha de ser a nossa cidade de Osasco. No próximo ano a gente celebra os 60 anos de emancipação da cidade e também os 200 anos, o bicentenário da independência do nosso país. Como o vereador Adalto falou, é isso mesmo. Nós queremos resgatar nas crianças, nos adolescentes, nos jovens, enfim, nos munícipes, esse sentimento de que nós somos um povo. E se esse povo canta a mesma canção, canta o mesmo hino, celebra os mesmos valores, nós temos uma chance de cada vez mais nos tornar uma sociedade melhor. Eu desejo que esse dia, especialmente, seja um dia muito abençoado para todos. Eu desejo que a nossa cidade de Osasco, em nome aqui da Frente Parlamentar e da presidência também da Câmara Municipal de Osasco, Ribamar Silva, que tem nos dado todo o suporte, todo o apoio para que essa frente parlamentar execute os seus trabalhos. Em nome desse legislativo, eu quero agradecer a todos pela presença, pelo apoio, e em nome do cerimonial, eu quero cumprimentar aqui o Isaías. Em nome do Isaías, cumprimento todo o pessoal do cerimonial que tem tornado possível esse hasteamento semanal, essa solenidade, porque é assim que a gente vê, uma verdadeira solenidade. Tenham todos um bom dia, que Deus abençoe. Convidamos para fazer o uso da palavra o primeiro vice-presidente da mesa diretora desta Câmara, o nobre vereador Josias Dajuco. Bom dia. Bom dia. Quero iniciar aqui minha saudação, saudando a todos os vereadores, mas queria ter a oportunidade de também saudar em nome do presidente da Câmara, o vereador Ribamar, que nos deu a oportunidade, quando nós levamos, né, vereador Rogério Santos, essa proposta, e ele imediatamente falou: eu apoio, é importante para a Câmara, isso nos traz a tranquilidade que nós temos um presidente que está preocupado também com a relação institucional da Câmara entre os poderes e também a população. Quero, em nome da Marlene, saudar todos os funcionários da Câmara Municipal, onde ela tem um papel importante, que é essa relação institucional, e que nos dá cada vez mais alegria. Saudar o meu amigo vereador Rubinho Basto, ao qual eu tive a oportunidade de ser vereador junto aqui na Câmara Municipal. E me lembro que, eleito vereador, ele esteve na Juco para me dar os parabéns e lá me encontrou
trabalhando e falou assim, você foi eleito, Josias. E eu falei, a dificuldade não é ser vereador, a dificuldade é deixar a Juco. E isso me alegrou muito, porque o Rubinho também foi aluno da Juco e teve a oportunidade de trabalhar nessa instituição. Vereador Ralf, que tem feito um trabalho importante. Tadeu, estamos felizes com você aqui, Tadeu. Em nome dos vereadores também, eu quero saudar a sua participação, o seu trabalho aqui. Ontem o Tadeu já estava nas reuniões das comissões e um tema importante que a gente estava discutindo, ele deu um depoimento pessoal da vida dele e que trouxe para nós ali um entendimento e também nos confortou sabendo que a gente estava falando de um tema importante para a cidade de Osasco. Quero saudar aqui o Zé Santa Maria, esse vereador que cada vez mais eu admiro. Ontem eu estava falando do Zé e falando da simplicidade, da humildade, do caráter e do tamanho do coração que esse homem tem. O tamanho dele não se refere ao também o tamanho do coração. Zé, eu cada vez mais te admiro mais, meu amigo. Que Deus continue te abençoando. Também saudar o vereador Michel, que tem hoje preocupado aqui com a saúde da nossa cidade. Tem também esclarecido para os vereadores pontos importantes. Como é bom quando também a gente recebe vereadores aqui que trabalhou na administração, que conhece e nos traz também, né, Rogério, uma transparência do como funciona o serviço. Quero aqui saudar meu amigo Totô, que também é aniversariante, um homem alegre, feliz, preocupado com a cidade de Osasco, e hoje traz sua família aqui, traz as pessoas que estão próximas, porque eu sempre falo, a política, a gente também precisa muito da família. A família é a nossa base. Quando a gente retorna para casa, é ela que nos momentos difíceis nos apoia, mesmo quando há críticas, ela é que nos fortalece a continuar fazendo o bem, né? Quero saudar aqui meu amigo vereador lá de Barueri, baiano, minha família lá, já perdi muito voto para ele, porque tem um gente lá de Barueri que não queria mudar para Osasco para votar nele, pela questão da relação. Eu vim de uma família, sou de uma família nordestina lá da Bahia, e parabéns pelo seu trabalho lá. Vereador Rogério Santos, as suas palavras alegram nossos corações. Você, muitas vezes, só com o olhar, transmite para nós o que nós precisamos ouvir naquele dia. E eu estou hoje aqui, mais uma vez, agradecendo a Deus por ter a sua amizade e alegria de estar ao seu lado. Saudar aqui o nosso vereador e deputado estadual, vereador Bognar. Vereador Bognar, vem para frente um pouquinho, vereador Bognar. Gostaria de uma salva de palmas ao vereador Bognar. Também deputado. Vereador Bognar, eu lembro que eu cheguei aqui e o vereador Bognar falava assim, faça o que está no seu coração. A essência é o que está ali. E eu lembro que um dia eu estava muito aflito, o Bognar me deu um filme para eu assistir e eu levei para casa e voltei no outro dia aqui falando, Bognar, é importante resgatar a essência do amor, de estar querendo fazer o melhor para as pessoas. Parabéns, viu, vereador Bognar? Saudar aqui os homenageados hoje, como eu já saudei aqui o Totô, mas saudar a minha amiga, a doutora Juliana. Doutora Juliana foi convidada também a todos os presentes, porque nós comemoramos aqui datas importantes, como nós comemoramos o Dia do Servidor, e estamos comemorando aqui também o Dia do Dentista, que teve aí, mas não tivemos a oportunidade naquele dia dela hastear a bandeira, mas ela está aqui. Que nós possamos, através da sua participação hoje, convidar todos os servidores que representam a nossa categoria, aquele que dirige um caminhão da prefeitura, aquele que está na roçagem na rua, aquele que está limpando a boca de lobo, mas também aqueles que estão na frente de um momento tão difícil. Sabemos que a doutora Juliana, nessa pandemia, foi uma daquelas que encarou tudo isso com responsabilidade. E aqui nós queremos a nossa gratidão e pedimos uma salva de palmas a todos os servidores da saúde pelo lindo trabalho que foi feito. Parabéns, viu? Principalmente quem está lá nas UBS, quem está lá nas unidades, isso é muito importante. A sua família também, ao seu pai, à sua mãe.
Não vou fazer como o vereador Rogério Santos falar aqui o nome japonês, que eu não vou conseguir fazer isso. Então, eu prefiro só falar sua família. José Rafael, grande amigo. Perdi uma pessoa que tinha uma admiração e falava muito, que era o professor Daniel do senhor. Ao Floresta tem uma contribuição muito importante para a instituição Ajuco. Foi lá que tudo começou, Rogério Santos. Foi lá os primeiros jantares para arrecadar também fundo para a formação da Ajuco. Foi lá a contribuição que veio. Está lá no livro da ata de fundação da Ajuco. O Floresta contribuiu para que a instituição fosse formada hoje, Michel. Isso é muito importante, isso é gratidão. Então, o meu abraço a todos do Floresta, ao Ralf aí, que faz parte também lá. Eu sei que tem um carinho importante, sempre está aqui. E também ao Rotary hoje também aqui, que é de grande importância para a instituição. Então, tá vendo? Então, está tudo dentro daqueles que sempre pensaram no futuro da nossa cidade. Saudar aqui o cerimonial, em nome da Milene. Muito obrigado, Milene, pelo seu carinho, por muitas vezes falar que a gente tem que fechar o botão, para falar que muitas vezes nós temos que se posicionar corretamente, próximo da bandeira. Isso é muito importante. Cada um tem o seu detalhe, cada um tem o seu trabalho. A imprensa, aos jornalistas aqui da Câmara Municipal, né? Eu quero também terminar, senhores vereadores, falando sobre a fé. O hino fala, unido na fé e na esperança. A fé, Rogério, ela não significa que nós não vamos, através da fé, passar tribulações. Nós vamos passar. Mas a fé nos dá esperança e nos conforta o nosso coração, que entendendo que Deus, ele é o que tudo pode, nos dá a tranquilidade que passaremos pelaquela tribulação, mas chegaremos do outro lado cantando, sem dúvida nenhuma, o hino da vitória. Não é tudo que acontece na nossa vida de bom. Muitas vezes a gente fica questionando, mas quem somos nós para questionar Deus? Porque ele é aquele que nos deu a vida e que sabe tudo que nós temos que passar e sabe o momento certo de proporcionar a nossa vitória. Então, que hoje nós possamos seguir o nosso dia, entendendo que Deus tudo pode e que nós temos que estar corretamente e ter na fé da esperança de um mundo melhor, sem dúvida nenhuma. Que Deus abençoe a todos e um dia abençoado a todos nós. Muito obrigado. Gostaríamos de registrar a presença de Rubens Bastos do Nascimento, vereador da 10ª, 11ª e 12ª legislaturas. E registramos a presença também do vereador Tadeu Neves. Neste momento, estamos caminhando para o encerramento deste ato cívico. E assim, agradecemos em nome da Câmara Municipal de Osasco, ao presidente Ribamar Silva, aos nobres vereadores e vereadoras, à equipe de cerimonial, aos servidores da Secretaria de Comunicação, aos jornalistas e fotógrafos, à equipe de som, aos funcionários da TV Câmara Osasco, aos servidores da Copa e Limpeza, à equipe de segurança e aos guardas municipais. Agradecemos a todos que colaboraram para a realização deste evento. Nosso muito obrigado. Assim, declaramos encerrado o presente ato cívico. Neste momento, convidamos a todos para o registro da foto oficial.